Cabe.
E aqui não paga pimenta. Pegou, Lavoura. É isso aí. Para o tempo, quando quero, eu faço o sonho.
Capoeira entrar e sair da técnica, velocidade, flexibilidade. Capoeira é isso. O que você falou? Capoeira. Década de 80, 2 minutos. Década de 80, 90, não existia isso. Chamava para um jogo técnico a movimentação de capoeira em si. Eu espero que vocês tenham esse todo gabarito e façam isso dentro da roda de capoeira, uma roda de tradição, Praça da República. Eu falei demais, que não está certo ainda, perdoe, mas é a minha visão do dia a dia. Certo, esquerda? Mas está certo, é que o senhor tem direito de falar, está certo. Muito mas obrigado. É que esses agarrão aí sempre teve, né? Na década de 80 e 90 também. Tem uns vídeos aí que provam pra gente ficar jogando na década de 80 e 90 sempre teve. Mas agarrão. Era mais capoeira do que agarramento. Mas isso é um vivo, né, mestre? É. Quem determina o que é capoeira? Que cada um tem a sua capoeira. Então o agarrão sempre teve e vai continuar tendo. A parada é a gente prestar atenção no que a gente chama de fundamento, que tem momentos de se fazer, que eu acho que é isso que o mestre está tentando dizer, né? Não é que não pode fazer uma baiana, mas tem momentos que eu posso fazer e tem momentos que eu não posso, que eu não devo. Né? Que nem eu até falar para os meninos, essa música que a gente estava cantando, ao contrário do que todo mundo acha, não é para acender a roda, é uma música para acalmar. Então vocês estão conectados no que está acontecendo, eu estou cantando aqui para vocês se acalmarem. Então essa coisa do fundamento, falou, puta, vou dar uma acelerada, mas o cara está cantando ali agora para dar uma acalmada. Então eu resolvo quando? Daqui a pouco. Que hora? A hora que for para levantar. Então a hora de levantar é a hora de resolver. A hora que acalma é a hora que acalma. Né? Senão quem está aqui conduzindo não está conduzindo de fato. Então se a gente está conduzindo, quem está ali tem que estar sendo conduzido, né? Mas isso aí você mesmo está certo, é capoeira. E a outra coisa que eu quero falar é o seguinte, até tinha um agarramento, mas era um arrastão. Entrava no arrastão, boca de pau, apanhava no chão e a capoeira ficava livre para ser jogada. Não é que ele tá sendo, pode estar. Agarrou, solta, pessoal. Viu? Bota pro jogo. Problema também, mexida, é respeitar o limite da roda, entendeu? Quem tá ultrapassando, chegar lá do outro lado da barra. Fazer dentro da roda, né? É igual o mestre Chita falou, chegou. Forçou, solta. Derrubou, solta. Derrubou, solta. Derrubou, solta. Derrubou, solta.